Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu venho trazer para vocês aqui, ó, deixa eu clicar, Bugzeira Maroto no evento Venha Tentar a Sorte, beleza? Galera, dá para você escolher os itens aqui também, bug aqui, ó, no arquivo de projetos raros, tá? Então tem o mesmo bug vai funcionar para você escolher os itens do pacote silenciado, né, dos projetos raros e desses aqui das forças especiais, tá? Deixa eu entrar aqui nas mensagens aqui, galera, tá vendo, ó? Eu já tô com algum desses pacotes aqui. Você consegue escolher a modificação aqui, tá? Beleza? Entra no grupo aí que eu vou já falar as informações aí, beleza? E aqui, galera, nas mensagens, ó, aquele pacote ali que a gente viu agora, ó, pacote silenciado. Se você quiser, dá para você escolher aqui também, né? Mas esse aqui já é tanto faz. Esse aqui você pode estar usando ele para fazer o bug, tá? E o pacote forças especiais. Aqui, galera, a gente tem a chance de conseguir aí a mochila tática, né? Que muitas pessoas aí desejam. Pô, Dark, onde que eu consigo? Não tá vindo no passe, não tá vindo lugar nenhum, né? Então, a Kefir, ela lançou esse evento aqui, tá? E a gente pode estar aproveitando. Aqui, galera, eles vão te dar 6 caixas, tá? Então, com uma caixa, você vai conseguir escolher o item, tá? Então, você escolhe a mochila tática, né? Então, as 6 caixas aqui, você vai conseguir pelo menos uma mochila, fora as armas também, as outras coisas aí, beleza? Então, entra aí na descrição, vai ter o link do grupo do WhatsApp, tá? E pede o link do book. Cadê? Bug na caixa de mensagens, isso mesmo, tá, galera? Você vai pedir o link do bug das caixas de mensagens. Eu adicionei ele porque neste vídeo eu tô ensinando como você pega o cofre, tá? E pede também, galera, o bug. Ele já vai mandar a lista, né? Uma lista com todos os bugs. Se vocês me chamar também, eu vou mandar a lista já com todos os bugs. O pacote de modificações, que é esse aqui que eu falei também, né? Então já são 2 bugs aí em um vídeo só aqui para você que não sabe, tá? Beleza? Pede o bug das modificações e o bug ali da caixa de mensagens. Mas basicamente é a mesma coisa que você vai estar fazendo nos 2 vídeos, beleza? Vamos voltar aqui, cadê? E você consegue estar trocando. Esses aqui também funciona, tá? E você consegue estar trocando todos esses itens aí. No Discord, galera, você vai estar na parte de avisos. Só entrar lá no Discord, lá vai estar uma guia escrita aviso, vai estar todos os bugs lá, tá? E no Facebook também, grupo do Facebook, página, beleza? Pode estar entrando no Telegram, tá tudo na descrição aí, os grupos aí, ele é secreto, tá? O que eu faço, galera? Eu gravei um vídeo, tá? Ele é antigo ainda. Esse aí das caixas de mensagem eu tava pegando cofre, eu fiquei 5 cofres daqueles que tinha no jogo antigamente, né? Eu tenho, tá? Então eu tô gravando pegando este cofre, mas vai funcionar da mesma forma, beleza, galera? Então deixa o likezão pra fortalecer, compartilha, hein, mano, para o seu amigo aí que não sabe dessa estratégia muito boa, que já tá há muito, mano, já tá mais de ano já funcionando, tá, galera? Justamente por conta desta forma que a gente faz. Eu gravo um vídeo ensinando como que faz o bug, né? E eu gravo, deixo ele privado, né? E eu gravo este vídeo aqui informando para você, né, que tem este bug. Aí, se você quiser fazer o bug, é bem simples, né? Só entrar nos grupos aí e pedir o link. Se você é daquele tipo de pessoa que não gosta de fazer bug, aí você não vai atrás do bug, né, galera? E não fica reclamando dele, que tem muitas pessoas. Ah, então, dessa forma é perfeito, né, galera? Só quem quer que vai atrás aí, né, galera? Então, já se inscreva para você não perder nenhuma novidade e a gente se vê aí no próximo vídeo, né, galera? Sucesso!